Então chegou o Jamel chinês aí. Será que o Alcide está em alta como no Jamel passado? Será que a Ares vai ter um bom brilho na sua estreia? E aí o Card, será que alguém vai ter coragem para pegar ele? E o Alone in Lost Canvas, ele foi Next Mansion, né? O CR dele foi lançado ontem. Será que alguns jogadores tiveram coragem de fazer um alto investimento no lançamento do CR? Então vamos conferir quais que foram as builds utilizadas. Inclusive, alguém está de volta, o Senhor Poseidon. Então vamos lá dar uma avaliada aqui nas builds utilizada, porque poderá ser replicada ou não no servidor global, lembrando que a gente tem alguns personagens do futuro aqui, como o próprio Alcide, que vai chegar no servidor global. Temos também a Ares, que vai chegar daqui 6 semanas, no, ó, 5 mais ou menos semanas no servidor global, e temos o Alone e o Card, né? O Card que deve chegar aí nessa quarta-feira, e o Alone CR, que é mês que vem também. Então, sejam todos bem-vindos a mais um canal do Nerd Sanxia 8, porque nesse vídeo vamos conferir então se esse meta do futuro aqui pode ter um bom impacto no meta do global, né? Então, bora lá. Começando aqui, então, avaliando as primeiras builds, o que que acontece? A gente já dá uma olhada aqui que temos El Cid, né? Bastante El Cid, e repara que, como o El Cid, ele aparece, ele ocupa o lugar de um outro atacante. Então ele vai ocupar o lugar de, ou é um Cano de Gêmeos, ou vai ser um Afrodite Divino, ou vai ser um Thanatos também. O Alone Next Mansion também, né? Temos aqui um Alone Next Mansion, inclusive, aqui, ó. Só que ele não está despertado. Então a habilidade dele despertada é ele aqui com a mãozinha, né? Parece até a imagem da carta dele. Então, já dando um spoiler para vocês, todos os Alones que eu encontrei, eles não estavam despertos. Eu vou até reconferir, né? Talvez eu encontre algum Alone aí que eu não tenha visto. E como no servidor chinês não tem esse lance de troca limitada com as pedras oniscientes, é muito caro fazer aí o lançamento, né? Pegar o personagem SSX no lançamento. E por isso a gente tem essa parceria aqui, ó, com a Petod, aquele aplicativo onde você pode baixar o Sanctuary Awakening e ter até 25% de desconto você recarregando no Sanctuary Awakening do aplicativo. Então, né, se vocês quiserem dar uma moral para o seu bolso e para o Nezinho aqui, as instruções fica aí o link na descrição do vídeo tutorial e também do link direto para ter o cupom de desconto também. Fechou? Então, continuando, o que que acontece? Aqui a gente vê também a Ares, né? A build que a galera tá utilizando aqui da Ares, a Chama Eterna. Lembrando que ela tem um potencial de dano crescente aí no campo, mas dá para utilizar ela de suporte também. E infelizmente ela teve duas derrotas que a gente vai dar uma conferida. A gente vai dar uma conferida aqui ela enfrentando o El Cid, porque olha quem apareceu. É Poseidon com Elfo de Vento, que eu não curti muito, né? Eu já gravei o vídeo das minhas primeiras impressões do Poseidon, mas aí até lá eu comento, eu não gostei de utilizar ele de DPS. Mas o cara que está utilizando ele de DPS está utilizando uma build alternativa de dragão marinho com Fuchsia, né? No nosso combo de Ares aqui, e vai enfrentar um Gestalt, ó. Quem diria? Gestalt no Jamiel. Então bora lá conferir essa primeira play. É o El Cid, eu devo postar a review dele amanhã para vocês, tá? Porque hoje esse gravar esse vídeo aqui é mais rápido que gravar a review dele, que a review dele é um vídeo mais longo. E hoje eu tô na correria nessa segunda-feira, então resolvi postar esse vídeo aqui para vocês. Então vamos lá. Atacou aqui, deixa eu só diminuir aqui a velocidade, colocou aqui no dragão. Né, ó, no, como é que fala? No triângulo. Ó, já faleceram ali o dragão marinho, infelizmente. Trabalhar o cano para tentar estacar aqui também. Já eliminou um ali. Causou nada, nada de dano do no Poseidon. Igual o Sig já na roda da 1, hein? Já na roda da 1, ele nem tava estacado direito e causou esse tanto de dano. Absurdo esse El Cid. Passou ali triplação, né, para o El Cid, e aí o cara desistiu. O combo flopou e aí ele desistiu. Então esses aqui são os dados, não dá pra gente ver os dados da Ares. E a gente viu que o El Cid deu aquela mitada, né? Então bora conferir a outra play aqui da Ares. Ô Ney, por que a outra play você tá fazendo questão de mostrar da Ares? Porque a participação dela foi bem tímida e só foi esse jogador que utilizou a Ares. Então,
Vou mostrar essa play aqui da Aeris para vocês darem uma conferida. Depois vou apresentar as outras builds aqui para vocês verem o que que a galera tá utilizando. Mas a Aeris, infelizmente, só foi utilizada por esse jogador, demonstrando, né, que talvez a Aeris não seja uma personagem tão top. E quanto muitos jogadores pensam que é, igual eu também penso que ela deva ser, né? Então, vamos ter que analisar um pouquinho mais a Aeris para tentar identificar quais são os defeitos que os jogadores estão vendo na nossa deusa Aeris, né? Para ela não estar tão hypada assim. Somente esse jogador com uma build de dragão marinho, uma build bem 2019, está utilizando aqui. Eu tô tentando arredar aqui a tela, mas bugou aqui, né? O emulador, o game, eu não sei o que que bugou aqui, mas enfim, ó. Caiu ali, ó, causou bastante dano. Só que aí, o que aconteceu? O Odysseus counterou o combo. E o Afrodite fez o restante do trabalho. Ele levou um cometa na cabeça e o cometa, os estilhaços dele viram rosas. Então, deu pra ver ali o dano. Se vocês quiserem voltar aí o vídeo pra dar uma conferida no dano que a Aeris causou, foi um dano bem interessante pra roda da 1, né? Lembrando que ela vai ganhando buffs aí na medida que vai passando as rodadas, as ações, né? E mesmo assim, o dano dela foi bem relevante. Mas infelizmente, o Odysseus reviveu o Shura e aí não distribuiu o dano do combo, do triângulo. E aí, depois, como o Afrodite tomou o dano, o Afrodite devolveu todas as rosas e fez o seu estrago, que é a vida de quem machuca aí o Afrodite, né? Ele é bem espinhento mesmo. Então, conferindo aqui as outras builds, ó, temos bastante Alcide, sempre com a Árvore da Ressurreição, sempre com a Árvore da Ressurreição. Que a outra build do Alcide também, ó, essa aqui tá de mirra, né? Essa aqui foi bem diferente. Mas sem Eris, sem Alone, né, como vocês podem ver, eles não estão aparecendo aqui, WO. Lá, ó. Alcide, deixa eu ver aqui, ó. O Alcide vai aparecer. Normalmente é Kanon, Alcide e Thanatos. Pode ver, quase toda a build apareceu um Hags, cara. O Hags está aparecendo aqui, a volta dos deuses no Jamiel. Isso aqui é muito foda. Vamos conferir essa play aqui, ó, que eu não tinha reparado que o Hags voltou. Então vamos dar uma olhada aqui nessa play também. Atena não precisa nem mostrar, né? Porque a Atena está presente no meta. Eu só quero ver se no global a galera vai utilizar o Poseidon e o Hags também, né? Então, esse aqui é um novo combo. Um novo combo não, uma nova estratégia, né? Que a gente vai ter aí do Alcide. Aí vai ter a Athena acelerando ali o Hags, que é muito AP também. O Hags tem que estar muito rápido, né? Inclusive, eu só coloquei, postei o vídeo quinta-feira passada do Hags, né? Pra quem não viu, vou deixar nos cards que as minhas primeiras impressões foram muito positivas dele, viu? Ó, o contrato foi na Serafina. E na verdade eu mostrei essa play aqui também por causa do Alcide, né? Pra vocês hyparem aí o Alcide. Ó, o Alcide foi counterado ali também. Infelizmente o Xion marcou ali o contra-ataque do Oneiros, então deu uma flopada. Então temos mais um Poseidon aqui. Não, é o Lune. Ai, que eu vi ele de preto, por isso que era a skin do Poseidon. Eu falei, gente, eu não tinha visto o Poseidon. Executou ali a Sasha, Athena Rainha. Já diminuiu o PV máximo dos inimigos. Isso fortalece demais o Alcide. Só que o que acontece? O Alcide tá com dano zero, né? Então vai dar uma flopada. Mas ele congelou também, então é indiferente. Arrebentou pra caramba ali a. Ó, já foi o Lune. Ó, a Serafina já vai falecer daqui a pouco com o contrato. Ó, já mudou o contrato pro Bafo. Por que que é interessante mudar o contrato pro Bafo? Porque o contrato fica para as duas vidas dele, né? Que tem essa galera que revive, que a gente consegue cancelar o revive. O contrato prolonga, ao contrário do Odysseus, do Xion, que o contrato some. Ó, reviveu ali, ó, o Aldebaran. Agora já vai começar a causar dano no Albafka, mesmo ele sendo curado ali também. E a Athena vai executar. A Athena deu milhões de speed aqui, né? Fala sério. Todo mundo ficou rapidão. É, tchau, Serafina. Cara, o Hags jogou muito bem.
Nossa, eu vi 5 mil? É isso mesmo ou eu tô vendo errado? Ele agora tá com dano zero. Olha lá, o abafo que já vai causar dano nele. Eu, hein? O abafo que causou dano no Oneiros, é isso que eu vi? Agora eu tô até confuso. Mais um pouquinho de dano ali e... Deixa eu ver se o contrato foi. Olha lá, o contrato ainda tá, viu? Ele perdeu a vida e o contrato ainda permanece. Isso é muito bom. Então é Cano de Gêmeos, Albafka, que acontece isso, eu não lembro mais quem que eu viava pra fazer isso. Ele bateu 53 mil, mas ele tá com a redução do Albafka aqui também, ó. Ó, causou bastante dano. Ressuscitou e é a volta dos deuses, galera. É a volta dos deuses. Muito, muito bom aí essa play aqui. Então, embora o Hags ele ficou aqui com o dano baixo, ele reviveu dois, três unidades ali, duas, três unidades. Ele causou bastante dano com o seu contrato e ele ficou no final da luta ainda com o seu PV ali em cima, né? Porque ele sempre ficou com o seu contrato feito também no inimigo. Isso é muito show. Tá muito bom mesmo. Vale muito a pena. Esse aqui é a play que a gente viu, né? O Hags não via a build dele. Tá de dente, vi sim. Então, indo aqui para o próximo. Tô igual o Cebolinha, próximo. Vamos lá. Aqui, novamente, ó. É o Cid. Ó, o Cid tá, tipo, em todos os caras que venceram, tem o Cid. Temos mais Poseidon aqui, mas infelizmente ele perdeu. E temos, novamente, o Alone não desperto, né? O Alone aparece bem pouco. E quando aparece, ele ainda não está desperto. Se ele aparecer no Jamiel, eu trago uma nova play para vocês. Referente a ele, as suas plays, né, do despertar, que eu quero ver como que vai ser o desempenho dele no Jamiel. Uma Pandorinha aqui, ó, venceu, que Pandora contra Afrodite é rainha, né, vocês estão ligados. Cautela muito, aqui foi 3-0. Esse aqui até que venceu sem o Alcide, né. Esse aqui venceu sem o Alcide, colocou um borboletão. Borboletão. Mas ele venceu, não vamos questionar isso, né. Deixa eu ver qual que eu tô aqui. Ó, temos o Cano. Esse aqui perdeu todas as vezes. Ganhou aqui. Teve um El Cid. Vamos ver se ele tem alguma coisa diferente. Tem ali apenas a árvore também, né? Sem ninguém assim tão diferente pra gente dar aquela avaliada. Aqui não tem nada. Vamos ver aqui, ó. Diferente. Desse lado não tem ninguém. Pareceu um Wish aqui, porque ele usou o Defteros, né? E depois ele substituiu aí pra uma outra build de aceleração, mas flopou de qualquer forma. O El Cid mitando aqui na última luta, pra alegria dele. Ele não usou o El Cid, né? Aqui ele não quis usar o El Cid. Alboneiros parece bastante aqui também. Vamos ver aqui a última agora, né? Pra ver o que que acontece. Olha lá, não tem muito. Não aparecendo o Alone, apareceu um Hadrix Sangue Divino ali, gente. Um Hadrix Sangue Divino. Aí apareceu mais um Hadrix. Numa build bem parecida com aquela que a gente viu, só que agora com o Thanatos, ao invés do El Cid, que eu acho que é muito mais quebrado o Thanatos, inclusive, do que o El Cid nessa build retranca, né? Porque o El Cid pode ser controlado e o Thanatos ele usa o ataque dele em área mesmo sem estar controlado. Temos o Alone aqui, ó. Ah, é o Alone Desperto, galera. O Alone Desperto. Então vamos fechar aqui então com o Alone Desperto. Abrir esse Alone agora. Vamos ver como que vai ser essa play então. Então a galera usou o Alone mesmo sem estar esperto. Então imagina quando todo mundo estiver esperto. Vai ser mais interessante ainda. Venceu. Mas eu pretendo trazer o Alone nos duelos galácticos também, tá? Pra gente dar uma conferida. Como que vai ser o Alone, que é apenas uma play, uma build que possivelmente não é as builds top tier, né, do Jamiel, dos duelos galácticos. Normalmente as builds são melhores, porque não tem esse lance de ficar fazendo três personagens, tirar 12 personagens de uma build. Então ele já vai ficar possuído aqui, ó. Ele já ficou como terceiro, a quarta jogar. Já usou o combo do Shun MM pra ele jogar 3 vezes. Ó, já deu o seu sua skill 3 e ainda poderá jogar mais 2 vezes. Tocou de vida. Já vai usar sua skill 3 de novo. E agora ele vai usar a sua skill 3 extra, né? Cadê? Ele vai usar, não?
Era pra ele ter usado, né, gente? Mas enfim, acontece nas melhores famílias. Não sei o que que aconteceu. Mas o importante é que ele linkou ali e já tá batendo no link e já faleceram ali alguém. Caim faleceram, né? E olha que ele tá com bastante adição de dano, né? Aldebaran, Sasha e tal. O Afrodite, vamos ver o que o Afrodite vai fazer de mágica. O Afrodite meio que deu... passou um pouco de vergonha. Tô achando interessante nessa build aqui que o cano é mais lento, né? Ele colocou o cano lento pra pegar o link do Alone e também o buff do Doku. Que aí o cano vai em cima de quem foi linkado. Aí o cano vai acertar como se fosse dois alvos. É um combo interessante, o cano lento, gostei. Muito tempo eu não tô vendo o cano lento. Vocês ainda estão utilizando o cano lento? Vocês animam a fazer ele novamente lento? Ó, faleceram, né? O nosso amiguinho ali, a exclamação. Lembrando agora que o Alone, ele fica com 60% ou menos do seu PV, ele fica invisível. Então ele fica muito mais difícil eliminar também. Ó, vamos lá. Porque ele vai parecer um pouquinho do cano de se manter quase sempre invisível. Olha lá, ele já tá invisível de novo, agora ele deu o ataque extra dele. O Debaro tava com bastante escudo, mas a Sasha foi de base. Ó, deu ataque básico ali, né, pra tirar a curinha do Shun. E dar aquele outra dimensão dele, né. Toma as explosões, acho que agora vai, tá full estacado. Mesmo com a Fuxa, mesmo com a com compartilhamento de dano aqui, ó, do Aldebaran. Sobrou, nossa, sobreviveu. É, o chato que quando sobrevive é o Shun reaplica a cura, né, essa replicação da cura é uma bosta. Ó, deu imortalidade ali pra Sasha, viu? Ele fica invisível, fica muito show ele ficar invisível. Ó, já trocou de vida. Agora acho que os dois vão embora, os dois vão embora. Vai dar um ataque extra. Não deu ataque extra. Não tô entendendo porque não tá dando ataque extra. Mas tá invisível novamente, então ele não pode ser alvo. Vamos lá, 500 contra-ataque. E aqui o cano bufado, sem a cura do Shun, é caixa, né? E olha só, o Alone com cano também fica bem legal, porque fica dois DPS invisíveis. Então o inimigo meio que só vai ter suporte pra ficar causando dano. E os suportes normalmente são mais tanque. Isso aí complica bastante a vida do suportes. Ah, o Aphrodite tá com a imortalidade. Beleza, vai arrancar a alma ali do cano. Agora é ir pro outro cano ao invés da Afrodite. Mas se ele arrancou, perdeu uma vida, ele vai embora. É, não perdeu a vida. Mas eu acho que o cano ainda tem a segunda vida. Vamos lá, Afrodite acertando todo mundo, a galera invisível. Nossa, arrebentou, hein? Ah, o Alone jogou primeiro. O Alone vai ganhando velocidade, né? Quando ele faz a troca de vida dele. E venceu. Poxa, essa luta foi boa. 281 mil na cara. Então vamos ver, Kano ou Alone? Quem causou mais dano aqui? Alone 35% e Kano com 42%. É, ainda o Kano acertou mais dano aí no inimigo. Mas é isso, galera. Esse então foi o Jamiel chinês, né? É, o que a gente pode perceber, sim, dando resumão, é o Cid. Tô muito bem, obrigado. É, a Ares foi bem tímida, bem abaixo da minha expectativa. Estava esperando mais da Ares. O Alone, a galera ainda não está fazendo investimento muito alto dele. Apareceram três Alones, apenas um despertado. Mas achei estranho, é aparecer o Alone, né? O Alone não é um personagem que parece tanto assim no Jamiel, né? Como foi o último Jamiel que eu postei o vídeo, né? Falei, ah, o Alcid pegou o lugar do Alone. Mas, sei lá, talvez porque lançou o CR do Alone, a galera ficou mais hypada em reviver o Alone, enfim. É, outro detalhe também é a volta dos deuses, Poseidon, apareceu aqui dois jogadores usando Poseidon, dois jogadores usando Hax também, isso foi muito bom e eu curti demais, porque realmente movimentou bastante e claro, o outro que teve a sua estreia para esse Jamiel e não apareceu é o Cardia, que vai chegar aí depois de amanhã aí pra gente, então quem tá hypado aí com Cardia já tem esse feedback bem positivo aí pra ele. Mas é isso, galera, então o vídeo já ficou muito longo, né, então só apresentando aqui pra vocês e comentando
como que foi aí a participação da galera no Jameel. Comenta aí se alguma coisa que surpreendeu ou estava tudo previsível. E a gente se vê então no próximo vídeo. Valeu e fui!